Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje com a nossa querida Sueli Caldas Schubert. O assunto, atualidade em Kardec. Nada mais agradável para falar sobre ele, não é, Sueli? Exatamente. Eu também sou muito feliz de participar do programa e desejo muita paz a todos. Sueli, hoje temos tantos livros, tantas novidades. Também tantas informações que se dizem espíritas. O que há de novo no espiritismo? Bem, é preciso esclarecer bastante esses aspectos, né? Nós podemos ter muita coisa nova, muitos livros surgindo, muitas editoras sendo criadas, mas também podemos notar que nem todas aquelas que se dizem espíritas, na verdade, o são. Podem ser, vamos dizer, obras que trazem, às vezes, en passant, digamos assim, alguma coisa que mencione reencarnação, que mencione imortalidade da alma, mas espírita, com base em Allan Kardec, nós encontramos em menor número. É preciso observar isso, porque há necessidade de mantermos a fonte, que é a codificação kardeciana. Isso nem sempre está acontecendo. Pessoas novatas, pessoas que não aprofundam muito nos estudos, inclusive acham até que Kardec está ultrapassado. Eu digo, é porque nunca estudaram Kardec, porque Kardec é atualíssimo. A palavra de Kardec, a dele mesma, aquilo, aquelas palavras que ele próprio anota, que ele próprio comenta no, nas respostas dos espíritos, é de uma atualidade, porque ele trazia um pensamento para o futuro dos tempos. Não era um pensamento localizado única e exclusivamente àquela época, mas sim ensinamentos que os espíritos traziam e que ele desdobrava, comentava, todos eles, falando para os futuros do, para o futuro dos tempos. Por isso as pessoas, às vezes, não compreendendo Allan Kardec, acham que nós teríamos que atualizar Kardec. Não pode ter ideia mais assim absurda, porque não se mexe na fonte de uma terceira revelação, da terceira revelação, melhor dizendo, que é a doutrina dos espíritos. Por isso nós precisamos ter muito cuidado com isso, porque quem é que tem gabarito para fazer uma coisa dessas, não é? A codificação, ela é fruto de uma programação grandiosa do próprio Cristo. Não veio assim, porque de repente, vamos trazer mensagens dos espíritos para a humanidade. Não, toda uma programação que, sobretudo na Idade Média, já estava sendo preparada através de vultos da Idade Média que reencarnariam ao tempo de Kardec, ao tempo em que a codificação deveria surgir, como o próprio Allan Kardec, que foi a reencarnação de Jean Hus. Por que Kardec separou espiritismo e espiritualismo? Que hoje parece que o pessoal não está separando. Kardec separou. Sim, é claro, a pessoa pode ser espiritualista e necessariamente não ser espírita. Os católicos são espiritualistas, os que acreditam na imortalidade da alma, os que acreditam na continuidade da vida, que tem uma visão mais espiritualizada. Esses são espiritualistas. Espíritas são aqueles que professam a doutrina espírita. É bem diferente. Nós, então, somos espiritualistas e espíritas. Existem os espiritualistas católicos, os espiritualistas evangélicos e vai por aí afora. Kardec trouxe ao espiritismo a ideia de fé raciocinada. A fé e razão andam juntas porque parece que agora se fala muito em fé e pouca coisa em razão. Exato. Uma beleza é pensar como a doutrina espírita é uma fé raciocinada e como isso pode mudar a mentalidade das criaturas. A fé raciocinada deixou para trás aquela fé cega em que as pessoas se submetiam a determinadas diretrizes de uma religião, qual que fosse, e sem pensar. Aliás, ainda hoje, muitas pessoas, milhares, professam uma fé cega, para a qual não existe, por exemplo, nenhuma situação após a morte.
Essas pessoas acreditam ainda no inferno cruel, esse inferno eterno, para o qual Deus envia os seus filhos faltosos, pecadores. E depois temos que convir o seguinte: o inferno, ele é presidido por Satanás, ele é dirigido por Satanás, nós sabemos disso, que foi aquele anjo que teve aquela queda e depois veio a fundar o inferno. Deus manda para o inferno seus filhos pecadores. E depois que eles estão lá, nem Deus tira, porque quem comanda o inferno é Satanás. Seria então justo. O inferno é eterno. Então isso é um paradoxo terrível. As pessoas precisam pensar. O Espiritismo abre a mente das pessoas. É um novo pensar acerca da vida, acerca desses horizontes fantásticos, mentais e espirituais, que o Espiritismo abre para nós. Pensar, raciocinar, porque a fé exige isso, o raciocínio, o uso da razão. Agora, nós vemos hoje multidões quando alguma religião convoca as pessoas num ato de fé. Essas multidões, como o Espiritismo analisa uma multidão em relação à fé? Isso é fé? Ou às vezes é muito show, distração. Pode como ser nós um podemos? Pouco disso, mas existem aquelas pessoas de boa fé, como se diz, não é? Então essas pessoas, elas estão ali convictas que aquilo é o melhor. Elas estão dentro daquela compreensão. Agora, outras, porque também é uma espécie de um show, realmente, existem ali as curas, como se diz, não é? Enquanto que nós sabemos que a cura importante é a cura da alma, não é a cura do corpo físico. É claro que pessoa que está sofrendo uma enfermidade qualquer, ela vai querer ser curada daquela enfermidade e vai procurar tudo que possa trazer para ela o benefício que ela deseja. Mas multidões que vão, que acorrem para um determinado local, porque ali vai haver alguma coisa, um evento qualquer que se diz de fé, essas pessoas, uma minoria está ali realmente com uma fé poderosa. Estas podem conseguir alguma coisa até mesmo para o seu benefício pessoal. Outras ficam dentro do mesmo fascínio, porque parece que há algo que contagia as pessoas, e isso é uma coisa também espiritual, e as pessoas vão. Muitos espíritos, claro, que acodem àquele local, muitos espíritos. Muitos espíritos bons, porque vão ajudar as pessoas que estão ali com a fé humilde, com aquela fé assim, bem singela, bem simples. E existem espíritos obsessores, fascinadores, e esses fascinam realmente a multidão. Qual é a melhor forma de se conhecer os princípios básicos do Espiritismo? Porque muitas vezes a pessoa desperta num fenômeno produzido, mas fica encantada e ela não se encontra para estudar um princípio básico que seria. Que as pessoas se fascinem pela mensagem da doutrina espírita. Ficam deslumbrados. Deslumbrados. E de repente querem fazer tudo, querem fazer e acontecer. Santificam o médium. Exatamente. Mas isso pode, de repente, passar também. Qualquer momento em que a pessoa sente uma desilusão, ela pode abandonar tudo. Ah, isso aqui, então, não é o que eu pensava. Mas acontece que quando a pessoa sente que a doutrina lhe está trazendo uma mudança interior, quando a doutrina espírita começa a motivar o íntimo da criatura, ela pode então realmente buscar as bases doutrinárias, as diretrizes. Tudo isso vai fazer com que a criatura tenha uma abertura mental completamente diferente. E ela passa, então, a introjetar essas diretrizes para o seu mundo íntimo e projetar na sua vivência. Isso é que é muito importante. Introjetar a parte básica da doutrina e depois projetar isso na sua vida. É viver a doutrina. Porque não basta também ser teórico.
muitas pessoas são teóricas, conhecem tudo. Mas na hora que está vivendo um drama na vida, está numa encruzilhada, como se diz, do destino, a pessoa não age como espírita. Nós temos que pensar como espíritas, para que assim possamos realmente vivenciar essa doutrina maravilhosa que vai nos libertar do nosso passado, que é um passado bastante difícil, complicado. A parte religiosa do espiritismo funda-se no cristianismo, sem dúvida. Qual é a diferença entre o evangelho da Bíblia e o evangelho segundo o espiritismo? Olha, o evangelho propriamente dito é a parte do Novo Testamento, que a Bíblia ela é formada de dois livros, o Antigo Testamento e o Novo Testamento. É o Novo Testamento que nós vamos encontrar ali o Evangelho, nós vamos encontrar ali os ensinamentos de Jesus, que veio a ter a denominação de Boa Nova, Evangelho, não é? Como se diz. Muito bem. E temos também os Atos dos Apóstolos, temos as Epístolas de Paulo, de Pedro, de Tiago, e vai por aí afora. E temos depois, na parte final, o Apocalipse de João. Esse é o Novo Testamento. A doutrina espírita, através do Evangelho segundo o Espiritismo, tem ali nesse compêndio valiosíssimo a parte moral dos ensinamentos de Jesus. Allan Kardec coloca na introdução de O Evangelho segundo o Espiritismo essa explicação, que ele preferiu selecionar a parte moral dos ensinamentos de Jesus, porque foi aquela que sofreu menos adulterações. Por isso, ele colocou nessa obra, que é o terceiro livro da codificação, ele vai colocar a parte moral dos ensinamentos de Jesus. Uma vez eu fiz uma pesquisa em todos os pontos que Kardec aborda, todas as passagens, e notei que a maior parte é do Sermão da Montanha. É, a maior parte de todas aquelas passagens é do Sermão da Montanha. É um tratado de sociologia. Magnífico. De psicologia. De tudo que nós possamos imaginar está ali inserido. Sermão da Montanha. É possível conhecer o Espiritismo sem o estudo das obras básicas de Kardec? Creio que não, porque a pessoa vai ficar apenas na superfície, não vai conhecer nada. Porque aí a gente vê muitas pessoas que falam, são teóricos da superfície, da superficialidade. Não aprofundaram, não conhecem direito e ficam falando. São esses que muitas vezes falam, Kardec tem que ser atualizado. É. Mas, se nós estudarmos o Livro dos Espíritos, em profundidade, nós vamos encontrar ali germe até da física quântica. Nós vamos encontrar, por exemplo, na questão 33 de O Livro dos Espíritos, o momento em que Kardec está falando da matéria cósmica primitiva. Então, ele faz uma pergunta aos espíritos: se essa matéria elementar sofreria essas diversas mutações, modificações, e os espíritos, mas seria a mesma? E os espíritos respondem que sim. E aí acrescentam: é por isso que falamos que tudo está em tudo. Isso é um princípio, uma ideia. Não estou dizendo que é a física quântica, mas é uma ideia que a física quântica aborda. E assim por diante, nós vamos encontrar em muitos e muitos momentos respostas dos espíritos magníficas, mas não menos magníficas são as perguntas de Allan Kardec. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje, conversando com Sueli Caldas Schubert. Muitas pessoas, atualmente mais, buscam as casas espíritas pelo fenômeno cura,
passa notícias, principalmente depois da vinda de Chico, que trouxe muitas cartas, busca notícia dos parentes. Isso basta para conhecer o Espiritismo? É uma porta, é um caminho, não é? A pessoa está ali chegando na busca da cura, na busca de um fenômeno, de alguma coisa que lhe possa trazer benefício íntimo, atenuar às vezes o sofrimento que a criatura está vivendo, ela pode buscar ali. Só que isso não basta. Se ela for realmente beneficiada ou não, porque às vezes ela procura, mas não vem, porque não está naquele momento, para ela não é aquela hora, não é, seria o melhor. Mas se ela for beneficiada, é preciso que ela faça uma meditação em torno disso, uma reflexão, porque foi beneficiada e, logicamente, pode se mostrar interessada. Mas muitas pessoas, elas são beneficiadas e vão embora e não voltam nunca mais. Quantas e quantas, centenas de pessoas dentro de uma casa espírita são beneficiadas, seja através do passe, seja através de qualquer atuação ali em favor das pessoas que estão necessitadas, carentes da matéria, né, das coisas materiais, porque estão passando por sofrimentos nessa área. São beneficiadas, vão embora e nunca mais voltam. São muitas e muitas e muitas. Mas isso é, vamos dizer assim, aconteceu é com Jesus, né? Delas, né? Elas têm liberdade, resolveram fazer isso. Então, mais tarde, isso provavelmente vai cair, não é? Dentro do seu mundo íntimo como uma consequência de algo que ela deixou passar, que poderia ter libertado a sua própria vida de grilhões outros que ela começa a sentir, de culpas, de coisas inconscientes. Então, é preciso que as pessoas, aos poucos, venham a sentir, porque aí também não adianta a gente falar qualquer coisa se a pessoa não sente, se a pessoa não está ainda motivada para aquilo. Eu costumo dizer que as pessoas, quando elas aderem à doutrina espírita, é porque elas já estão com uma certa maturidade, com uma certa propensão a aceitar a mudança, aquilo, tudo que a doutrina propõe. Há pouco tempo, um rapaz que estava frequentando a nossa casa há quase 2 anos, ele chegou perto de mim e falou assim: olha, Sueli, eu queria te falar o seguinte, eu vou voltar para o catolicismo. E então eu queria ser sincero e falar, falei, tudo bem, mas você pode me dizer por que que você vai voltar para o espiritismo? Ele então disse, é porque o espiritismo é muito difícil, essa questão da mudança, de mudar, eu não consigo, eu preciso ainda daquelas coisas todas que eu estava acostumado. Agora, essa proposta de mudança para mim é muito pesada, então eu prefiro ser coerente, eu vou voltar por conta do catolicismo, que não pede nada, então eu vou. Eu falei, muito bem, aí eu pensei, né, comigo, é melhor ele ser um bom católico do que ser um mau espírita, né? Tem razão. E num caso, para analisar o conteúdo realmente espírita, fiel a Kardec, como você pode conversar, fazer com que os companheiros que cheguem ao centro sintam que ele não está sendo, muitas vezes, iludido por sua vontade, por seu desejo do fenômeno? Na verdade, aqueles que chegam à casa espírita, é preciso assim, um acolhimento, isso é muito importante. Hoje em dia a gente sabe dessa importância da recepção, essa importância do atendimento espiritual, atendimento fraterno, a importância também do aconchego, do acolhimento, claro, e tudo mais. Agora, é claro que o Espiritismo, ele é muito lógico, ele é de uma clareza meridiana. A pessoa ali, se ela se iludir, porque ela mesma quer se iludir. Existem aquelas pessoas que se iludem com alguém. Se iludem, por exemplo, com o médium mais experiente da casa, se iludem com o presidente, com uma pessoa que está ali em maior evidência na casa espírita. E depois ficam ligados a essa pessoa. De repente, se essa pessoa faz alguma coisa que esse alguém não aprovou, se desilude. O espírito obsessor comunicou-se na nossa reunião há pouco tempo, não deve ter nem 2 meses, e ele disse o seguinte: hoje em dia é muito fácil nós convencermos as pessoas a mudar, a deixar a doutrina espírita. São espíritos que querem que a doutrina espírita mantenha-se
completamente inerte, sem progredir, sem nada. Ele disse assim, nós usamos a técnica dos três Ds, letra D. E aí ele disse quais são. Então ele disse, decepção, desilusão e depressão. Então a pessoa se decepciona com alguém, a pessoa se desilude e a pessoa se deprime. E aí ele disse assim, e podemos acrescentar outros Ds, que existem realmente, desânimo. Ele disse, é só incutir na pessoa o desânimo. E aí a pessoa, não vou mais não, pronto. E aí ela está já dominada por essa ideia. O que é mais importante na doutrina espírita? A ciência, a filosofia ou a religião? É uma boa pergunta mesmo, né? É o seguinte, a doutrina espírita é uma tríade. Ciência, filosofia e religião. Quando uma pessoa que, por exemplo, aprecia mais a ciência e está já há bastante tempo ligada à doutrina espírita e se diz espírita, mas fica na parte científica, está faltando ainda esse outro lado, o lado da filosofia e, sobretudo, esse lado da religião, que é o lado moral. Muito bem. E pode acontecer que a pessoa tenha outros tipos de preferência na filosofia ou até mesmo na religião. Mas nós temos que olhar isso um conjunto, porque, e aí eu me lembro de Herculano Pires falando no livro dele, O Espírito e o Tempo, não é? Ele vai falar exatamente nisso. E a importância de entendermos a doutrina como um todo e não separar, não é? Vai, eu gosto da ciência, filosofia é melhor, mas é o conjunto, porque a pessoa pode exercer a parte religiosa ou a parte moral, e também dentro da compreensão da filosofia, que vai ajudar essa parte moral, e, por outro lado, a ciência, que abre a perspectiva, sobretudo, da mediunidade, das comunicações, a técnica da comunicação, uma série de aspectos que podem também, se nós analisarmos o perispírito, que é o corpo fluídico do espírito, se nós formos analisar obras como a de André Luiz, Evolução em Dois Mundos, Mecanismo da Mediunidade, nós vamos encontrar ali muitos aspectos científicos. E também nos clássicos, que se formos analisar Ernesto Bozano, no livro dele... agora, daqui a pouco eu lembro o nome do livro de O Poder da Vontade. Nós podemos analisar Gabriel Delany, Aksakoff, esses clássicos. Filósofo, Leon Denis. Então, nós temos aí um conjunto de autores que vão nos dar uma visão muito mais, vamos dizer assim, abrangente da doutrina espírita. Eu falei de Ernesto Bozano, e esse livro dele trata muito de formas pensamentos. Então, é importante conhecermos esse tipo de abordagem, porque isso nos abre uma perspectiva muito maior, não é? Sueli, o Espiritismo é a terceira revelação. Primeira Moisés, segunda Jesus, terceira Kardec. O Consolador prometido por Jesus. Serão necessárias outras revelações para despertar a humanidade? Creio que não, porque pelo que nós entendemos, a doutrina espírita como terceira revelação e trazendo Jesus de volta, porque isso é que é a parte muito importante, trazendo os ensinamentos do mestre. É importante dizer que os ensinamentos de Jesus, eles abrangem ciência, filosofia e religião. Se mergulharmos a fundo nos ensinamentos do mestre, nós vamos encontrar esses aspectos. Então, a doutrina espírita, resgatando tudo isso que Jesus ensinou, porque hoje em dia, como diz Humberto Roden, um autor espiritualista, é muito difícil encontrarmos Jesus, encontrarmos o Cristo no cristianismo. Esse cristianismo que está por aí. Agora, a doutrina espírita veio trazer essa nova visão, esse novo entendimento acerca de Jesus, dos seus ensinamentos, mostrando, na verdade, a essência, o que existe por trás da letra, o espírito da letra. E com isso, a doutrina está abrangendo tudo.
E há também, por exemplo, no livro Memórias de um Suicida, nós vamos encontrar uma personagem desse livro que vai falar acerca da importância da mensagem do Cristo, dizendo que Jesus trouxe a palavra, a mensagem do Pai do Céu. Então, a mensagem do Cristo, ela traz aquilo que Deus determinou para a humanidade. Por isso eu tenho assim, a certeza, na minha própria compreensão, que é pequena, mas é a que eu posso me basear, que nós estamos assim com a terceira revelação, não é? Que é para nós o máximo que nós poderíamos suportar. Vida além da vida chega ao seu fim. Mas nós contaremos, se for possível, com você para novos programas. Muito obrigada, Sérgio. Eu agradeço essa oportunidade, que é para mim muito feliz. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.